Ou de casa? Dona Eunice. Ah, é por aqui? Nossa, que bonita que a senhora tá hoje. Bom dia. Bom dia. Com licença. Pode entrar. Vamos conversar um pouquinho. Vamos. Gostei desse chapéu da senhora e do lencinho também. Obrigada. A senhora se arrumou, né? Se arrumei. Vamos lá do lado do fogão? Vamos. Vamos embora. Vamos lá. Contar um pouquinho da sua vida. A senhora nasceu aqui nesse lugar mesmo? Sim, nasci. É. Na casa que eu nasci, tá ali. Então, a sua filha, né, falou que aqui só tinha, não sei se era 3 ou 4 casas? Sim. De primeiro, né? Era. Vamos ali fora, pode ser, não? Pra senhora mostrar onde que eram as casas? Vamos. Pode ser? Vamos, os cachorrinhos não vão escapar? Eu peço, portão. Porque aqui, vamos falar o bairro que é, né? Como é que chama o bairro aqui? É, bairro Pedregulho, né? Agora é Rio Preto de Baixo. Agora é Rio Preto de Baixo. Sim. Chamava Pedregulho. Bairro do Pedregulho. Aham. Uhum. Então, conta que jeito que era aqui, porque hoje tá cheio de casa, né? Então, aqui era estrada de terra, uhum. E nem carro vinha. Aí, com muito trabalho, muito sacrifício, abriram as estradas, né? Aqui aí só nós... passava carro de boi, gente? Sim. Sim, aí deu muito trabalho, mas depois foi melhorando. Uhum. E hoje, com a ajuda de Deus, nós já temos asfalto aqui, né? É. Mas tá então. Tá tudo mais fácil, mais né? Mais fácil. Isso, então a senhora é daquelas que gosta mais de hoje do que antigamente? Sim. Com certeza? Tem saudade, né? Do tempinho antigo, da minha mãe, né? É. Do meu pai. Mais luz de lamparina, né? Uhum. Mas hoje tá muito mais fácil. Hoje tá tudo mais fácil. Sim. Tanto que as suas filhas, né, tem pousada aqui perto. Sim. Duas filhas tem pousada, né? Duas filhas. A Denise e a outra, como é que chama? Janaína. E a outra também teve, mas só que ela separou, né? É. E aí ela construiu essa casinha. Também o ex-marido dela também tem pousada. Tem pousada também. E aqui no bairro? Aqui no Rio Preto de Cima. No Rio Preto de Cima também, né? E a senhora tem um restaurante aqui, um lugar muito lindo, que depois nós vamos lá mostrar também. Sim. O restaurante. Mas eu queria ficar aqui do lado do fogão de lenha, que a senhora sabe. Sim. Que a senhora assiste o os vídeos. Quer filmar a casa, Leandro? Vamos lá, lá. Sim. Vamos. Não tem ninguém morando lá? Não. É do meu sobrinho, mas só que ele não quis. Ah, vem pouco aqui, né? Porque mora em São José. Ele vem passar uns dias aqui só. Vem. Então a casa é essa aí, ó. É essa casa. Mas não era desse jeito, né? Não, desse jeito. Era o modelo mais antigo. Era o modelo mudou. Mais antigo. É. Ele que reformou? Ele que reformou. Não, minha mãe já deixou assim. A mãe já deixou assim, então? Deixou. Vamos ficar um pouquinho mais pra lá, pra ele, senão ele não vai deixar nós falar aqui. Deixou, minha mãe deixou assim, daí conservou, né? Ele tá conservando. Aham. Mas quando eu nasci, a casa era um modelo diferente. Conta como que era, então. Era aquele de... Aquela de como é que nós fala? De... Pau a pique? Não, de... Tijolo à vista? Não, tijolo mesmo, só que ela era aberta, do tipo aquela da dele. Como aberta? Assim, era uma cunheira, assim, ela tinha uma viga pra cá, uma viga pra cá. Era quatro águas? Quatro águas. Ah, isso. Mas as paredes, que jeito que era? Era tijolo mesmo. De tijolo mesmo. Quando a minha mãe casou com meu pai, né, antigamente, que meu pai era... Tinha 28 anos e minha mãe tinha 14. Eles moravam mais lá pra cima. Uhum. E a casa era de pau a pique. Essa estrada ia dar em algum lugar, não? Não. Terminava aqui mesmo? Terminava aqui mesmo. Uhum. Essa herança aqui, na verdade, seria da minha mãe e da minha tia. Sei. Tia Virgínia. Uhum. Aí, quando foi construir essa casa, daí o meu avô falou com meu pai. Ele ia fazer de pau a pique mesmo. Daí meu avô falou, não, vai lá comprar tijolo. E daí eu pago o tijolo, pode fazer. De... Aqui tem bastante olaria, tinha, né? Não sei se ainda lá, tem. Lá na fazenda velha, vocês falavam. Sei. Aquele pessoal lá de... Ali ele perde a cada Floripa, aquele Zequi Mariano. Sei, ali que tinha. É, o homem era dono, era parente deles. E como que trazia o tijolo aqui? Aí que eu não sei, né? Eu nasci aqui, aí eu não a sei. A senhora nasceu aqui, nasci, né? Aqui. Mas era desse tamanho a casa, não? Era desse tamanho mesmo, assim, minha mãe teve 12 filhos, cresceu 11, aí teve tudo lá pra cima e 3 aqui embaixo. Uhum.
Mas assim, o que que era? Porque hoje tem um alambrado, tem esse Ah, portão, não, né? era Tudo tudo aberto. aberto do flor. Ah, tinha flor. Minha mãe gostava muito de flor, eu herdei essa herança dela. É, a senhora gosta também, né? E a Que a minha senhora. mãe gostava muito de plantar rosa, azaleia, Tá. palma. E assim, mas e horta ela tinha? Ah, acho que tinha sim. Ué, mas a senhora não cresceu nessa casa? Então, eu cresci, mas só que não lembro mais. Tinha sim. Tinha. Eu tenho horta também até hoje. Nossa, mas esse cachorro tá muito. Ele não. Eu acho que ele não gostou da gente, viu? É, ele fica Vamos sair da latindo. vista dele, que eu acho que é É. capaz dele parar um pouquinho. Então, eu queria saber, assim, já que nós estamos em frente dessa casa, né? O que que a senhora fazia aqui quando a senhora era criança? Então, eu cresci, né? Fui com a minha irmã e meu pai sempre foi trabalhador, tirava um leitinho, trabalhava na roça, e eu Mas era também deles era aqui, né? deles. Eu também fui, trabalhei na roça também. Aí crescemos tudo aqui. Quantos irmãos que vocês eram? Era 11. Entre homem e mulher. Uhum. E a senhora é de que número dos irmãos? Eu sou a caçula. Ah, é, a senhora é mais Sou novinha. mais novinha. E quantos irmãos seu ainda tem vivo? Nós estamos em quatro irmãs. Quatro irmãs, Os que é o que irmãos já sobrou. sobrou. Os irmãos já As foram irmãs já tudo. foram tudo. Então, será que a caçula era mais mimada, mais poupada, não? Olha, As outras não falam pra eu senhora? acho que era sim. Era, Era. é. Eles contam, né? Eu não sei. Eles falavam que eu tinha. O cabelo meu era todo enroladinho. E aí as irmãs mais velhas, às vezes uma queria pentear, a outra queria também. Então a senhora era bonequinha delas, de certo, né? Quando a Floripe, que era mãe da Valdete lá que você foi, casou, eu tinha 6 anos. 6 anos. 6 anos. Quando a Valdete nasceu, eu já estava com 8 anos, né? Aí foi eu escutei o primeiro chorinho dela. Ah, olha só. Então, a senhora lembra de ter trabalhado ajudando o pai e a mãe, não? Lembro, O que que a senhora ajudei fazia? bastante, capinava arroz, capinava milho. O primeiro trabalho que a senhora fez? O primeiro trabalho que eu fiz foi na roça mesmo. É. E deram uma machadinha pra Deram senhora? machadinho. Pequenininha, machada. É. Mas o pai pedia pra fazer uma tarefa ou ele deixava assim à Não, ele vontade? deixava a gente à vontade. É. Trabalhava um pouco, vinha embora. Tá E as certo. outras irmãs minhas também foi, trabalhou também. Eu tinha perguntado para a senhora da horta, né? A senhora parece que não teve muita lembrança da como Não era. tive muita lembrança da horta, mas acho que tinha sim. A senhora acha que tinha? Tinha Então a sim. senhora não era muito da cozinha, né? Pelo jeito. Não, eu gostava sim, mas eu não era muito assim. Aqui tinha mãe, né? Mãe cozinhava e eu já não ficava muito. A outra irmã minha que já gostava mais de mexer com a cozinha. Tá certo. Então, você falou que o pai tirava um pouco de leite, tinha algumas roças. De certo, vocês não consumia tudo que vocês produziam, né? Plantava mandioca, engordava porco, Então, criava galinha. e o que sobrava? Vocês faziam o quê com o resto da produção? Ah, era só pro gasto mesmo. Era só pro gasto? Sim. Mas então vocês não via cor do dinheiro? Como que era? Ou o pai Ah, trabalhava por dia? pai trabalhava por dia, né? Tinha, né? Vivia assim, vendia o leite lá em São Bento. Ah, então vendia o leite, tá Vendia o certo. Então leite. era isso, é. E como que levava o leite para São Bento? Ele levava latão de leite lá na estrada, Na né? Nas estrada, no costas. asfalto. Isso. Ele levava nas costas. Era estrada de terra. Ele que levava. Ele que levava. A senhora lembra se ele ficava esperando o leiteiro passar ou largava? Não, acho que ele esperava. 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 É porque de certo naquele tempo podia largar o latão ali que ninguém mexia não, É, né? podia, mas acho que ele esperava. Ele esperava, Sim. já sabia a hora. E aí tinha um caminhão que passava? Sim, era o leiteiro que passava. Mas a estrada lá embaixo, que hoje é asfalto, já era asfalto ou não? Não, Era não. terra. Terra. Quando o asfalto chegou, eu tinha 15 anos. A senhora lembra? Lembro. Essa época eu já lembro. Então, né, quando a senhora cresceu aqui não tinha luz. Não, não. Aliás. Quando a minha tia, a Virgínia ali, que antigamente era SESP, né? Aí falou assim, ah, vamos pôr a luz aí. Aí meu pai não quis. E nenhum dos fios, Não quis. meu pai não quis. Aí nenhum dos fios achou, nossa, mas ele vai, né, um dia ele vai embora e a herança vai ficar para os filhos, e os filhos vai ficar com luz. Daí ninguém acordou nessa hora, então a luz chegou até na minha tia só. Sei. Aí casei, tive 4 filhas, né? Tive Tudo no três. escuro. É, tive três. Casei e fui morar ali no bairro onde a Valdete mora. Lá chama como Na mesmo? Lá é.
É Rio Preto de Baixo também. Rio Preto de Baixo. Fui morar lá. É. Aí foi, mudei bastante, mudei São José, depois voltei de novo com a mais velha, com 5 meses, e eu grávida de outra. Daí tive 3 filhos aqui, depois mudei para Tremembé, depois voltei lá para Moreira César, depois quis voltar aqui. Mas isso por causa que o seu marido estava... É, daí meu marido entrou nesse emprego que ele está até hoje. Ah, é? Qual que é o emprego dele? Da DR, né? Ah, da DR. Do governo. Uhum. Aí quando nós chegamos aqui, daí que nós fomos achar falta da luz. Porque você já estava acostumado com daí, luz, daí, né? Fomos aquela briga, luta, pedindo a Deus, pedindo que Deus ajudasse. Deus ajudou. Aí a minha tia cedeu. A sua tia cedeu? Cedeu um relógio, colocamos lá embaixo, a luz chegou aqui. Mas daí com o tempo passou, as coisas foram melhorando. Uhum. Aí deu certo, daí veio aquela luz da terra. Aí nós pagamos por mês todo mundo, aí o transformador subiu para cima. Uhum. E hoje está tudo desse jeito. Todo mundo tem luz? Todo mundo tem luz, tudo iluminado. Então, quando vocês eram pequenas, tinha rádio aqui para vocês escutarem? Tinha, não? Tinha sim. Tinha? Tinha aquele toca-disco antigo. De pilha, tudo? Tinha, de pilha, tudo. É. E o que, que vocês escutavam? Ah, escutava mais música sertaneja, né? Sertaneja. Mas vocês já eram da congregação? Todo não, mundo? Não, não. Tudo nós era, eu nasci católica, é. Respeito até agora os padrinhos meus, né, que tá vivo. É porque a senhora casou na igreja católica? Não, casei na Assembleia. Ah, já casou na Assembleia? Sim, ah. Mas eu tenho o maior respeito até agora para as pessoas antigas, né. A senhora falou padrinho de batismo, então, sim, né? Sim, que estão vivos, acho que faleceu tudo já, agora tem só um padrinho só. Uhum. Mas eu nunca fui de se respeitar, não. E como é que foi essa transição que a senhora... Primeiro a senhora foi para a Assembleia e depois para a congregação. Sim, aí... Ah, daí achei assim... Começou uns irmãos lá de São Paulo visitar a gente. Aí eu achei assim, um lugar assim mais que se sentia mais à vontade. É os mesmos que foram na Floripa, não? É. É o mesmo povo? É o mesmo povo. Uhum. Achei que sim, que eles... a gente fica mais à vontade, né? A senhora, na igreja a gente se sentiu também melhor. Sente à vontade, não precisa... Fica chamando para... Fazer nada, só a gente faz o que a gente sente. Tá certo. Então a senhora já gostou quando os irmãos vieram e já na conversa a senhora já gostou? Sim, aí nasceu a segunda filha, depois tive a Denise. Depois que eu voltei dessas mudanças, que eu entrei aqui, que já vai fazer acho que 30, 39 anos, eu acho, 38 que eu tô aqui, né? 30... Que a Denise ia fazer. Nossa, tudo isso? É, graças a Deus nunca mais eu mudei. Aham. Uhum. E Deus tem ajudado nós aqui até agora. Mas quando vocês começaram, aí era na Assembleia isso, né? Isso, era na Assembleia. Já tinha o templo, tudo, a igreja? Já tinha uma igreja ali embaixo, depois foi derrubada, né? Uhum. Daí foi levantou a outra aqui. E agora é da congregação aqui. Sim. Vocês que construíram? É mutirão? É os irmãos. Os irmãos, então. Era mas... uma casinha e transformou. Sei. Uma igreja. Mas isso, foi entre vocês mesmo. Sim, que construíram, é, né? Entre os irmãos da igreja mesmo, nós demos uma mão também. Tá certo. As mulheres pegam na colher também? Nós fazer comida. Nós as mulheres fazem a comida. Fazer comida, a Valdete ajudava. Tá certo. Então, voltando lá para trás, dona Eunice. Aliás, eu não perguntei a data do seu nascimento nem o seu nome completo. Esqueci. Então, o meu nome completo é Maria Eunice de Souza Ferraz. Eu nasci no dia 3/1/59. 3/1/59. Tá certo. Agora, a senhora não sabe se a mãe fazia resguardo, se a mãe respeitava sim, dieta? Sim, respeitava. Mas a senhora não viu isso, né? Eu porque não vi. A senhora é mais nova. A gente, eu sei que ela teve todos os filhos dela com parteira. Todos com parteira? Sim. E os da senhora? Os meus, não. Não? Todos no hospital. Foi, nasceu todo uma no hospital. Em São José, três em São Bento. Três em São Bento. Tá certo. Então, eu voltando lá para trás. Do que a senhora brincava com as suas irmãs? Ou a senhora era boneca e elas que brincavam com a senhora? Ah, a gente naquela época eram as coisas muito difíceis, né? É. Não tinha muito recurso. Muito recurso. A gente brincava com qualquer brinquedinho, para nós era felicidade. Mas qual que era esse? Que brinquedinho que era esse? Ah, eram umas bonequinhas, né? Umas bonequinhas que mais o pessoal fazia de pano. Aham. Uhum. O pessoal fazia e dava para vocês brincarem. É. A senhora não fazia bonequinho de sabugo, não? Não. Não.
Acho que é minhas irmãs que fazia. As Eu não irmãs. cheguei essa época, não. E a senhora brincava com os meninos, com as meninas, tudo Não, junto, não? só com as meninas mesmo. Só com as meninas. Eu, com as minhas sobrinhas, que a minha irmã morou aqui em cima, tinha bastante Tinha filho bastante, também. né? Então, como que foi essa transformação aqui do bairro, né? Porque aqui era bem rural. Agora Então. eu não vejo mais nada rural aqui, né? Então. Acho que o mais rural que tem aqui é o Lio que tem os cavalos aí, né? Isso. Então, é que a gente, o meu marido sempre lutou, né? As pessoas foram dando a força também. Fomos ajeitando, né? Pedindo ajuda pro prefeito. Aí Deus foi abençoando. Então, mas foi uma coisa que vocês quiseram É, mesmo? Vocês foram largando? não, nós queremos sim, É. mas aí, por causa da igreja também, né? Aí esses assaltaram até aqui em cima. Tá. A senhora foi na escola ou não? Fui. Foi. Estudei na Ponte Nova. Mas o que que. Até que ano que a senhora estudou? Até a quarta série. Primeiro dia de aula meu foi lá no bairro do Cassununga, lá onde o senhor foi na Pedra Pião. Sei. Tinha uma escolinha lá. Tinha uma escolinha. Lá que eu fui A primeira escolinha vez. era para baixo da pedra, depois da Era ali, ponte? quando o senhor entra ali na. Antes já era o rock um pouco. Antes de Gerard Rock, tinha uma escola ali. Era uma. É, tinha uma, bem naquela reta assim, Numa retona numa ali, tá? retona ali no lado esquerdo, é uma escolinha. Tinha uma escolinha lá. E a senhora gostava de ir na Eu escola? fui lá e depois já construí, gostava, depois já construí o grupo ali na Ponte Nova, terminei ali. E aí não quis continuar ou não? Ah, era muito difícil aquela época, né? A senhora ia a pé lá? Ia a pé. Ia a E eu pé. também não sou muito chegada em estudar, aí Não. eu não quis ir para frente, não. Mas se fosse pelos seus pais, a senhora iria ou não? Acho que não. Acho que não também. O pai, nosso pai era tudo que as modas antigas, né? Não. Eles queriam que ajudasse na roça do Sim, certo, né? é. Que acho que era mais lucro, mais vantagem para eles, né? Isso. Então, dona Eunice, hoje, né? A senhora tem o um restaurante, as filhas têm a pousada, né? A sua vida é mais em torno do restaurante ou a senhora faz mais alguma outra coisa assim de atividade Não, remunerada? só com o restaurante mesmo. Só o restaurante. E tenho também o chalezinho lá em cima, né? Não, mas aí é da sua filha, né? Não, é meu também. Ah, a senhora Ela também trabalha tem. para mim. Ah, peraí, então a Denise tem, a outra lá do Fênix, né, tem, e a senhora também tem? Também tem dois. Ah, eu não sabia. Sim. Gente, aqui tem chalé pra todo canto. Graças a Deus, eu trabalhei bastante. O senhor quer ir lá na perna do fogão de lenha agora? Vamos Vamos lá. lá, é. Vamos lá, porque. É, eu trabalhei bastante numa pousada, sabe, lá em Santo Antônio. Aí aprendeu. Depois que a Tânia nasceu, cresceu, eu tava com 8 anos. E aí eu resolvi trabalhar fora. Aí eu fui lá e gostei. E o senhor Orlando não achou ruim da senhora trabalhar Não, fora? ele não achou ruim. Ele Ele apoiou. apoiou. Porque às vezes os maridos não gostam, né? É, aí a minha filha tinha 8 anos e eu gostei demais trabalhar assim, conversar com o público. O seu chalé é aquele lá, não? É lá. Ah, é pra lá. A Tânia quer que o senhor Ah, aquele sobe lá em lá. cima? Depois nós sobe lá rapidinho para o senhor É filmar. aquele lá em cima? Isso, eu levo a chave. Ah, deve ser bonito lá de Muito cima, né? bonito para o senhor filmar. Vamos lá, depois a senhora Vamos lá, sobe depois lá. nós sobe lá. Aí eu fui trabalhar lá, né, em Santo Antônio Pinhal. E fiquei 8 anos lá. E lá a senhora. Ah, 8 anos, imagina, tanto de 8 anos. Fiquei 16 anos. 16. E a 16 senhora anos. aprendeu a lidar com as coisas. Isso, deixa eu fechar aqui. A senhora tem um monte de cachorrinho, né? Tenho um monte de cachorrinho aí, ó. A Mel, Olha a quantos. Mia e o Pup. E o gatinho também, É olha lá, ó. engraçado. Anaís, Ah, eles olha lá. brincam, eles Brinca, brincam. brinca o gatinho. Porque Vem a aqui, Valdete Anaís. também tem vários desses Tem. pequenininhos assim, né? Olha lá, ó. Olha, eles Aí. brincam tudo com o gato. Brinca. Olha só. Que legal. Então. Quantos que são entre gato e cachorro? São cinco, né? Três, Cinco. quatro, cinco. Ah, Vamos esses que entrar estão aqui, aí, né? então. É que aquele dia parecia que tinha muito mais. Depois eu filmo um pouquinho melhor Vamos para filmar as plantas também. entender um pouco melhor aqui. Isso. Eu gostei dessa sua chaleira que a senhora tem aqui, viu? Ah, é? Eu gosto. Lá no restaurante tem uma que era minha mãe. Essas outras a senhora foi comprando. Essa aí eu comprei faz pouco tempo. Sempre eu gosto de entrar em assim lugar em Tremembé, tem coisa mais antiga. Aí eu gosto de comprar. A senhora botou alguma coisa, um óleo aí pra. Não? Ah, foi só botar o fogo que ele já. É, já pegou.
Hoje, vamos falar, a senhora não estaria acendendo fogo, a senhora só acendeu o meu pedido, né? Ah, sim. Porque a senhora hoje vai cozinhar lá no restaurante, é isso? Sim. Então, como nós estávamos falando da pousada, daí eu fui trabalhar lá no. Lá em Santo Antônio e achei gostoso. Cada final de semana a gente tinha Só ficar um pouquinho mais para lá. Isso, aí pega. Isso. Se não ficar muito quente para a senhora. Não, tá Se bom. ficar quente, a senhora Aí eu fala. gostei de lidar com o público. É. Cada final de semana tinha uma gente diferente. E na verdade até agora tenho amizade. Veio duas aqui já. Já veio aqui na sua casa conhecer. Conheceu eu lá e veio aqui. Uma almoçou no restaurante, a outra ficou no chalezinho nosso. O que mais que a senhora gostou do trabalho lá que a senhora fazia na pousada? Então, era mais assim, ter mais O assim, contato com o público. contato com o público mesmo. É. Aí ele, o patrão deu um problema lá, o patrão não quis que eu ficasse mais lá. Aí eu fiquei muito triste a hora que ele tirou eu de lá e trouxe eu para casa. Daí eu já não achei bom ficar trabalhando mais lá, vim embora. Como assim trouxe eu para casa? Então ele tirou eu lá de onde servia o café Ah, ele e trocou de trocou de serviço. serviço, daí eu não gostei. Foi Ah. na hora que daí eu pedi conta. Mas e hoje? Foi muito triste porque eu gostava muito, eu Gostava, amava né? muito o ex, eu fiquei muito abatida, mas deu tudo certo, graças a Deus, aí vim embora. Aí lá na pousada eu já tinha falado que eu queria que Deus preparasse um restaurante para mim. A senhora já tinha ideia? Já. Lá mesmo eu falei. Aí Deus preparou. Aí meu esposo aposentou, pegou o fundo de garantia, aí a minha filha se incentivou, a gente levantou. Vocês levantaram. Então, esse Já vai fazer 5 anos. Fez 5 anos. 5 anos. Então, esse restaurante, a senhora cozinha nele. Cozinho, eu e meu genro. A senhora e seu genro. Mas ele desde o começo ele tá com a senhora? Tá. É. No começo já começou uma outra mulher, mas daí não deu certo, daí ele está ajudando desde o começo. É restaurante por quilo? Como que Não, é funciona? serve-serve e a vontade é um valor e uma vez é um valor. Ah, então não tem peso, né? Não, É. não. Ah, eu nunca vi assim, é diferente, né? É. Então, mas aí a senhora cozinha, a senhora tem tempo de conversar com as pessoas nas mesas? Ah, algum dia sim. Então, mas aí Algum dia a é isso que a gente. senhora gosta, Eu né? gosto, algum dia eu fico assim, principalmente quando vem os parentes. Ah, os parentes. É, aí a gente fica lá conversando, a gente. Conta a história, né? Aí até meu genro brinca. E hoje a senhora ficou de folga. Ficou Eu de folga, ficou conversando fico só. conversando, que Não eu foi, gosto não foi. muito de conversar. E aí sobrou pra ele. É, aí fica mais ali. Daí chama eu. Não, tá chamando, aí ele sai. Escuta, mas que tipo de comida que a senhora serve aí? Mais comida assim, mais assim, mais comida simples, né? Caseirinha, não tem muita coisa de massa, não. Sei. Caseirinha, só fala arroz e feijão. Um arroz, feijão, uma abobrinha, um chuchu, Que tipo de um carne? franguinho, carne cozida, sempre sirvo, peixe. Mas a senhora serve frango caipira ou não? Não, frango mesmo, da granja mesmo. Frango de granja, tá certo. E a senhora planta alguma coisa do que a senhora serve ou não? Pronto, couve só. Só As couve. outras coisas não tem tempo, É, porque aqui em Minas, né? Não né? É, pode faltar couve. não é, aqui em São Paulo ainda, mas Aqui em São Paulo? Gente, eu tô tudo atrapalhado, porque São Paulo. um dia eu tô com uma perna em Minas, É outra em São. atrás desse morro aqui, Atrás Minas. do morro é Minas. Bom, então pegou as coisas dos mineiros É, também, meu né? pai era mineiro, então a gente. Ô, dona Eunice, nós que estamos falando da couve, eu quero saber o que que vocês comiam de verde quando a senhora era criança? A gente passava mais assim mesmo. Meu pai criava galinha, a gente plantava, tinha abóbora, né? Daí comia cambuquira, aquele broto? Sim, Comia. pepino, a gente mãe plantava pepino Pepino. no rosar. Que a gente Ah, no meio do plantava. rosar. É, a gente comia. E alface, vocês comia? Alface Também. também. Brócolis, couve-flor, essas coisas também? Não. Comia, mas era mais assim, mais difícil, né? Mais difícil. E aquelas plantas mais rústicas, taioba, serralha, Ah, caruru? sim, taioba, comia. Tem taioba até agora ali no quintal da minha mãe. A senhora faz Eu taioba? faço, tem vez que eu faço. E aquela que eles chamam de ora pro nobis, que é aquela folha mais gordinha? Ah, isso daí tinha lá no serviço que eu trabalhava. Eu tenho um pé ainda, não plantei. Ela tá lá na estufa. Mas é aquela que trepa assim? Não. É. Porque tem uma outra que dá mais rasteira assim, que dá aquelas bolinhas coloridas, que a turma chama de ora pro nobis. Você não Isso aí eu não conhece? conheço. Não conhece? Não. Maria Gorda? Também não. Não. Gondó, você não conhece? Também não. Capiçoba? Não. Não.
E os remédios que a mãe dava para vocês quando vocês ficavam doentes, que era, você lembra? Ah, era mais remédio, mais caseiro mesmo, né? Que a gente quase não ia no médico, né? Fazia chá. E a senhora lembra algum chá daqueles que a mãe fazia? Ah, eu lembro, minha mãe dava chá de sapeche, né? Com Novalgina. A Novalgina é a planta ou é o Não, remédio? remédio. O remédio de farmácia. É. Ela dava chá de sapeche com Novalgina. Sim. Quando? Quando a gente tinha febre, dor de garganta. Transage usava? Não, depois a Transage eu usei depois que a gente já era casado Depois, já. né? Não conhecia a mãe, acho Aí que não não, conhecia. não conheci. Boldo, hortelã, conhecia. Sim, Erva boa. cidreira. Sim. Aquele mentruz do que dava Ah, sim, rasteiro. mentruz também. Quando machucava, a minha mãe às vezes passava que ela batia, né? Batia e colocava. Batia, tinha sumo, amarrava até um pano. E pra verme, ela dava alguma coisa, você lembra? Não lembro. Não. Não. Leite ferrado ela nunca fez pra vocês? Também não. Também não. Jogar, avermelhar a ferradura e jogar no leite. Não Também não lembro de lembro, fazer. não, também. Sabugueiro, a senhora lembra se usava? Eu lembro que tinha, minha mãe falava, mas não lembro que a minha mãe usava. Não lembra, né? A senhora ficou muito doente quando era criança? Não. Graças a Deus, não. Não. Não, lembro quando deu sarampo, né? Nós, mas foi. Então, o sabugueiro é pra sarampo. Só não lembro de ter Não tomado. lembro, também Às não. vezes ela fez e não falou pra vocês, né, É, que era. verdade. E benzedor, benzedeira levou vocês? Não. Não, Nunca. não. Mas ela acreditava nisso, será? Ah, eu acho que os dois, acho que acreditavam, né? Porque É. eles eram católicos, depois ficou evangélico, depois que eu já tinha uns 12 anos. É, mas tem muito católico que não acredita em benzimento também. É mesmo, É, não é todos não. verdade. Então vocês iam nas festas, né? As Não, tipo eu não São lembro, João. eu não, nós não frequentava, Não? não. Vocês não saíam muito Não daqui? saía muito, não. Depois que eu cresci moço, que a gente que começou a sair, eu com a minha irmã. Nós íamos mais aqui em Santana, né? Em Santo Antônio, São José era mais difícil. Tá, mas quando que vocês iam pra cidade então? Fazer o quê lá? Ah, nós íamos às vezes levar roupa para costurar, comprar alguma coisa. Aí eu e minha irmã. Ah, vocês iam. A minha irmã Mas vocês iam a faleceu, pé? nós íamos de ônibus, né? Ah, de ônibus. Até Santana? Até Santana. Nossa, tinha ônibus então. Tinha. O Tinha, ônibus o tinha. quê? Passava umas 2 vezes por dia, Ah, será? sim, umas 2, 3 vezes por dia só. Bem pouquinho. Aí tinha É. que ir naquele horário ali. O nome do ônibus, eu lembro, era Transul. Transul. Depois passou a ser Rodosul, depois foi mudando, depois passou a ser Sartório. Aí você entrava no ônibus, se tivesse seco o tempo, você saía tudo empoeirado, né? Sim, O ônibus tudo. devia ser cheio de poeira, não era? É. Eu ia passear com meu pai lá em Campos do Jordão também. Ah, ia passear? Ia O pai passear, levava tinha, vocês para passear? levava. Aí eu ia também, já desci com meu pai passear lá em Pinda de Bondinho. Ah, você foi daquele bondinho? Isso. Mas que legal, vocês passeavam, né? Sim. Que bom. E sapatos vocês tinham? Tinha. Vocês andavam calçado dentro de casa? Dentro de casa, eu acho que não. Acho que não. Eu lembro que eu capinei e cortei até o dedo inchado. Com todo dedo com enxada, né? Vocês andavam descalço. Andava Só quando descalço. tinha que sair que É. colocava o sapato. A senhora falou que ia com a irmã para costurar roupa lá em Santana, né? E aí, a mãe então não costurava. Não, Aí não. levava para uma costureira. Levava. E a roupa era feita do quê? Ah, era roupa assim, era pano assim de brim, pano assim normal, assim, esse pano floridinho. Mas não comprava. E Não. a gente comprava nessa época, eu com a minha irmã já era mocinha, já tinha bastante loja que Que vendia comprava roupa. roupa feita. Sim. Mas e aquelas de saco, pano de saco, fazia também não? Essa época, nossa época, Não já fazia. não fazia mais. Não. Não. E vocês andavam de calça ou de saia? De saia. Andava de saia. Não, mas e às vezes não usava uma calça por baixo da saia assim? Olha, eu nem lembro agora, hoje eu uso, né? Porque eu gosto de mexer muito em carroça, né? Ah, é? Eu uso. Onde que a senhora mexe? Ah, eu mexo Nas couve? na couve, nas flores, Ah, nas meio flores. plantando. Aí a senhora se protege um pouquinho. A senhora usa luva para trabalhar? Não Não. uso nada. Nada. Não, não sei tabaco novo. É, eu também não gosto não. O povo Não. fala para tomar cuidado, mas Não uso nada. parece que não sente as coisas, né? Então, eu ia perguntar para a senhora do. Sumiu da minha cabeça? O que que era mesmo? Eu só Ah, já lembrei. Então. O banho seus, a louça e a roupa, lavava com que sabão? Então, o que o senhor falou ontem aqui do sabão de cinza, minha mãe fazia. A mãe fazia. Minha mãe fazia sabão de cinza e a gente usava bastante.
Era para tudo? Agora o banho, nossa, não lembro agora, não estou nem lembrando se eu não usava mais para o banho, não, mas para lavar louça, lavar roupa era. Era o de cinza? Minha mãe fazia aquele tipo de. Quando colocava cinza, não. Não sei como é. De coada? De coada. E quando morria porco, aí eu tinha. Né, daí minha mãe pegava, colocava naquele tacho e ia fervendo. Ia fervendo com a gordura. Com a gordura, depois colocava abacate junto. Colocava abacate, é. Isso aí eu lembro, que a minha mãe fazia muito sabão cinza. Então, essas plantas aqui, quer dizer, na hora que pegava a cinza, né, botava na lata, não botava umas plantas embaixo pra... É barrilheiro ou de coada, não sei como eu que é. Eu não lembro. Então não lembro? Não lembro. Tá. Mas era assim, a minha casa não tinha água encanada. Tinha que buscar água fora. Era bica, onde que a mina nossa agora era uma bica. Uhum. E a gente ia lavar roupa lá. Ah, vocês lavavam roupa na meu bica. Meu pai cortou, serrou uma tábua de peneira e fez assim, uma tábua bem bonita, lisinha. Pra bater a roupa? Pra bater a roupa. E a gente, eu com a minha mãe ia lá. Eu lembro quando rodou lá em Campos do Jordão, não sei se você lembra, lá na Vila Albertina. Sei. Eu com a minha irmã, nessa época, acho que eu tinha uns 15 anos, né? Tava lavando roupa ali, começou a passar o avião aqui e tudo, e nós ficamos até assustados. Passou o avião de bombeiro. Aqui naquela época não tinha rádio, não tinha nada, a gente ficou sabendo. Só depois vocês ficaram sabendo o que era. Só depois que ficou sabendo que começou a passar aquele avião, tudo aqui, passou bem aqui por cima de nós. Sei. Daí que a minha tia veio e contou. Avisar o que que aconteceu, né? Então, nessa época nós tava lavando roupa lá na bica. Escuta, e a senhora falou que o pai fez uma tábua serrada de paineira. Paineira. Porque paineira é uma madeira meio mole, né? É, acho que era paineira, porque ela era larga. Era largona, né? Aí depois a minha mãe encanou a água e a gente tomava banho de bacia. De bacia? De caneca, né? Pegava água. Uma por uma? Uma por uma. É. Aí ficou, meu pai faleceu ainda, nem chegou a ver a luz elétrica. Nem viu? Nem viu. Então, dona Anísio, ontem a gente estava conversando com a dona Gorete, lá do Cláudio, naquele bar que tem aquela igreja lá, né, que está em ruína. Na serra lá em cima, né? Isso, é. Aí ela falou que depois dela tomar banho, quando ela saía do banho, o pai pegava e botava uma paia de milho debaixo do pé e amarrava, para não sujar, para ficar com o pé limpo para ir para a cama. A senhora tinha algum sapatinho? Não lembro, acho que a gente já usava chinelo, né? Você já usava chinelinho já, de dedo? Já. Até naquela época minha já tinha chinelo, tamanquinho. Tamanco? Sabe, tamanco de madeira? Verdade. Comprado? Comprado. Que a era gente já tinha já. Pra usar depois do banho, né? E aí, vocês acordavam cedo, tomavam café que a mãe fazia? Eu acordava cedo, tomava café, já ia cuidar, né? Fazer os afazeres. Mas o que que era que vocês comiam de manhã cedo? A gente foi criado mais assim com farinha de milho mesmo. Mas farinha de milho e que mais que tomava de manhã cedo? Era café com leite e farinha. Café com leite e açúcar? É. Açúcar branco ou aquele escuro? Acho que é o branco. É o branco. Uhum. E aí, depois do almoço, o que que era? No almoço a gente mais comia assim, durante a semana era mais verdura mesmo. Só o frango era mais final de semana e quando vinha visita. Mas então, peraí. Aí fazia um arroz com feijão, uma verdura, mas na gordura de porco, né? Gordura de porco. Então já tinha... Nós fomos criados em gordura de porco. Gordura de porco. E hoje a senhora usa ainda, não? Não uso. Por que que a senhora parou? Eu parei porque daí a gente não engorda mais porco, né? Não tem mais... Mas tem onde comprar, né? Tem onde comprar. E o Lio sempre comprava, mas eu achei melhor ficar com óleo mesmo. Mas por quê? Preferência de sabor? Preferência mais da saúde também. Não é porque o médico falou? Não. Mas só sabe que hoje os médicos estão falando para voltar para o gordo de porco, né? As comidas antigas eram mais saudáveis. Eu também eu gosto, que eu tenho descendência também de engordar, né? Daí por causa também do... Também faço um pouco de regime também. Aí a gente não prefere deixar, né? Tá certo. Entendi. Então, o almoço, então, vocês comiam arroz com feijão. Era seu o arroz e feijão, a maior parte das vezes, não? Era de vocês gente, mesmo? A gente plantava. Uhum. E o gordura de porco era suas também? Sim. E a verdura? E o milho, vocês plantavam também? Plantava também. Então tinha um paiolzinho e tudo? Tinha um paiolzinho. Até a Denise tem foto dela, né? Quando... Ela tem, ela mostrou pra mim. Mostrou, né? Mostrou, então, é.
Eu, quando eu, na época que eu vim morar aqui também, antigamente, também criava. Depois que eu achei, gostei mais das flores, aí eu parei de criar. Tá, os porcos. Fiquei galinha. A galinha, ah, entendi. É. Aí parei de criar galinha e fiquei cuidando de flor. Uhum. Porque as galinhas acabam com tudo, né? As galinhas não. Ou prende a galinha, né? Ou cerca a flor. É Então. melhor. Eu acho que sempre é E eu melhor cercar a lembro galinha. também, é uma coisa bonita contar que ali, acho que é parente do Zé Trinel mesmo ali que o senhor entrevistou, que tinha uma marca de farinha, que chamava, o homem chamava Tito Custódio. Sei. Então meu pai buscava farinha lá. Seu pai ia buscar farinha lá. Eu Porque ia daí ele levava o junto, milho levava dele, o milho e trocava. trocava. Eu lembro que eu ia lá, eu queria comer beiju, e o forno não era igual da Valdete. Eu lembro um pouquinho, não muito, que o forno dele era assim reto. Reto, não era Não redondo, era né? redondo, era reto assim, eu lembro. E deixava o senhor comer à vontade lá. Deixava, eu lembro, tinha bulhão o rio passa para baixo, né? Daí eles cortavam também um pouco de água para entrar na fularia. Pra entrar na. Essa aí eu lembro um pouco. Mas eles tinham monjolo também? Não. Aí eu não lembro. Não lembro o que Não que lembro, era. só a marca de farinha. Só a máquina de farinha, né? Tá certo. E eu tô pensando aqui agora nesse. Eu perguntei do almoço, né? À noite, você jantava o quê? Ah, era assim também. Era Mesma coisa do comida, mesma almoço. coisa. Vocês comiam igual. Mas comia de dia ainda. Era bem mais cedo que Era bem agora. mais cedo. Era bem mais cedo. Agora o pessoal já, às vezes, nem costuma mais jantar, né? Toma café tarde, é difícil às vezes jantar. Eu mesmo não faço nem janta. A senhora não faz? Não, eu faço almoço que sobra, às vezes eu deixo. E se não sobrar também, o marido se vira, come pão com ovo, não tem. Pão com ovo. Escuta, eu tava falando com a sua filha, a Denise, e aí ela faz uma panqueca com banana, né? E ovo, né? E farinha de aveia. Daí eu perguntei que ovo que ela. Que era, ela falou assim, é ovo branco de granja, porque ela disse que tem nojo de ovo caipira. Que às vezes tinha vez ela criar galinha caipira, vender os ovos caipira e comprar do branco. A senhora é assim também, não? Não, eu gosto do caipira. É, né? É. Porque ela era assim desde criança, não? Não sei por que ela não ela tem, né? Não, assim, não Ela disse que acha. tem nojo, é? Eu não tenho nojo, eu acho legal o caipira, É mais mas gostoso, né? bem mais saudável do Mais que o saudável branco. também, né? Eu acho que tomara que ela escute isso aqui, a mãe É. dela falando. Então, e aí eu ia perguntar para a senhora, de noite, o que que vocês faziam? Vocês iam dormir ou o pai contava, a mãe contava a história? Ah, meu pai, naquela época, meu pai gostava muito de beber, né? É. É. Meu pai ia pra Então venda ele saía. beber, ele saía, não Largava contava vocês muita lá. história, nada. Nós ia dormir. Vocês iam dormir. A mãe não contava história também? Também não. Não. Não lembro, não. A senhora não lembra dos causos que o povo contava, Não então? lembro, depois que. Eu lembro os causos, depois que já era até Casou. casada já. Aí eram os amigos do seu Orlando É, que contavam. sim. A senhora gosta de gente na sua casa, não gosta? Eu gosto, Gosta, né? gosto. O dia que eu vim aqui estava lotado de gente. Eu gosto. Gente e bicho, né? Sim. Eu acho que é por isso que a senhora abriu o restaurante também, né? É. Tá certo. E sombração, a senhora lembra? Viu alguma cor diferente? Ah, o povo não acredita muito em sobração, mas eu em sobração eu não acredito, mas na tentação eu acredito. Na tentação. Na tentação eu acredito. Hoje aqui onde eu moro eu até vi mesmo. A senhora viu o quê? Jogando terra assim no milho quando a gente passava e às vezes passava num lugar assim que você sentia aquele medo, dava aquele arrepio. Isso eu já vi. Mas já viu luz, alguma coisa? Não. Não, não, Nada. Mas qual que é a diferença de tentação e não. Não assombração? é A que senhora explica? é, não é a assombração que o pessoal fala, que vê as coisas, isso aí eu não acredito muito não. Mas a tentação é o que eu digo sim. Porque quando você vê com qualquer coisa que se a gente fica com medo, se a gente dá aquele arrepio, né? A gente sente até mal. Ah, isso é a É a tentação. tentação. Tá certo. A senhora falou que teve três filhas, é isso? Quatro. Quatro. Tudo mulher. Toda mulher. Tudo mulher. E a senhora queria ter tido algum filho homem, não? Ah, na minha preferência, meu esposo queria, mas eu já foi nascendo mulher, eu conformei. Mas Aí não tinha preferência do que pedir para Deus que desse com saúde. Mas foi bom pra senhora que ajudava bem na casa, né? Sim, ajudava. Todas ajudaram? Todos ajudaram. Qual que número que é a Denise? Que número que A é? Denise, a terceira. A terceira.
Tá, então tem duas. Todo mundo trabalhou na roça. A segunda não foi muito trabalhar, que ela gostava mais de morar para a cidade. Ela até foi embora para a cidade. Ela foi embora. Essa foi e ficou para lá. Ela casou para cá e foi, não deu certo o casamento. Ela não quis ficar aqui, foi embora. Mora lá em Jundiaí. Jundiaí. Tá certo. Bom, ô dona Eunice, eu acho que a senhora pode mostrar as suas plantas agora e depois nós podemos ir lá no chalé. Sim, e depois no restaurante, sim. Né? O senhor filmou aqui minhas aventinhas? Olha que belezinha. Ela quer que filme todas as plantas dela, né? Então nós vamos filmar. Gente, que bonitinha vem aqui no vasinho, né? Então, as meninas xingam, vem aqui. Xinga por quê? Porque elas acham que eu tenho muito, eu gosto. Ué, mas a senhora gosta... Olha aqui, ó, vamos filmar. Não, vamos filmar de novo. Eu já filmei, mas vamos filmar. Esse armarinho antigo aqui também, deixa eu filmar bonitinho. Não é antigo, não. Eu comprei ele, acho que é bonitinho. Mas dá trabalho, não dá? Pode. Cuidado, ó, das... É bonitinho, ele não é muito antigo, mas é bonito, né? É. Cristaleira, né? Cristaleira, isso. E não dá muito trabalho cuidar dessas plantas? Ah, dá um pouco. É. A gente, cada 15 dias eu tenho que trocar as águas, tudo que tiver na terra tem que plantar. Mas eu gosto. É. E não dá pernilongo na água, não? Não dá. Não? Não dá. Eu troco a água toda, cada 15 dias eu lavo tudo. Aqui não tem muito pernilongo, não? Tem um pouco. Tem? Muito não, mas tem um pouco. Na época, é nessa época agora, né, que dá Sim, pernilongo, não é? Nessa época agora mesmo. Uhum. É, eu dormi ali na casa da Denise e não teve nada. Deixei até a janela aberta. Não entrou então, nada, mas não. Não, agora está começando, a gente tem que fechar a janela cedo. É. Aí não... Olha, tem mais, tem planta pra todo lado, gente. Aqui, ó. Olha só. E aquelas avenquinhas que estão ali na janela, a senhora pega do barranco? Pega do barranco. Às vezes eu pego da casa da Denise, eu vou lá na casa dela, vejo no barranco. Ah, a senhora fica de zóia, assim, vai passando pra rua e vai vendo as plantas. Pego. Olha, todo lugar tem. Então, aquelas uma, a senhora tem que botar uma cadeira, uma escada pra, ah, pra mexer. Ah, sim, né? Ali, eu ponto a escada ali, naquele... Aqueles mais altos ali, alto. Né? Vamos lá fora então, ver as plantas? Vamos lá. O senhor Orlando saiu ou ele está dormindo? Ele está trabalhando. Ele foi hoje ele trabalha? Trabalho. Hoje ele trabalha. Ah, esse aqui que é o seu quintalzinho. Aí, ó. Comida gente, o que tem de planta aqui? Oi. O que é isso aqui? Isso aqui é uma... É uma orquídea? É a orquídea que quebrou ali, eu queria que o senhor filmasse, caiu. Ah, mas a senhora enfiou na terra, então. Enfiei na terra ali. Ah, porque eu tava achando estranho. Ali tem outro. Gente, olha o quanto que de planta que tem aqui, meu Deus do céu. Aqui a outra que abriu, aqui pra ver que linda. Ah, essa tá bonita, é. Aí, olha. Olha pra ver que bonita. Essa tá muito... É, fica, isso fica paradinho assim que tá muito lindo. Que linda ela, né? Eu gosto muito de frouxa, hein? Tenho vontade ainda de arrumar, mas... Olha aquela que bonita lá. Lá atrás, vamos lá. Olha pra ver. Ó, essa pintadinha? É. É, linda mesmo, né? Que linda. Isso ali é... costela de Adão é essa. Ali costela de Adão. Essa daqui também. Mini costela. Essa aí é diferente, a minha irmã trouxe muda lá de São José. A qual você tá falando? Essa bonita aí perto do senhor aí, ó. Essa aí mesmo. É, mas essa aqui é a que eu tava filmando. Qual que? Qual... Essa de cá. Essa aqui? Falei. É. Essa? É. Olha a folha pra você ver. Ah, ela é diferente, ela não é diferente, igual aquela é. Que a gente tem. É verdade. A senhora gosta de planta diferente, né? Gosto. Essa daqui é antiga também, ó. Olha que linda essa. Essa antiga? É. Olha pra ver que bonito. Ô, dona Eunice, mas isso aqui, pra senhora cuidar de todas, vai quase o dia inteiro. Nossa, eu fico rolando aqui, meu marido fala. Nossa, olha ali que bonito ali pra filmar também, olha. É, ficou bonitinho, né? E tem lá pra trás ainda mais. Tem. Vamos filmar olha tudo. Olha aquela roxinha lá, que bonitinha. Linda ela. Aquela lá, ó. E essa, ah, esse bambuzinho que eu acho bonito. Ele faz, uma toceirinha, né? Faz. Eu acho ele muito lindo mesmo. Olha essa aqui, que linda a flor dela. Essa é a venca japonesa. A venca japonesa. E isso aqui é um tipo de gerânio? É, a gente fala que cheiro de Adão, mas é gerânio. Ele tem cheiro também? Tem um fraquinho, tem não fraquinho. Tem muito forte. Essa não. Essa é bonita lá, roxinha, pra você ver que essa é. Roxinha aqui. Ali tá tudo bagunçado, a minha horta é ali em cima. Ah, tem uma horta lá em cima, agora que tudo eu tô vendo. Bagunçado, eu tô capinando ela agora, que faz não tem tempo. A senhora não vai querer mostrar a horta? Vamos lá pertinho, vamos lá. Pelo menos pra filmar de longe. Às vezes tem... Tá meio bagunçado aqui. Ó, oh, achei uma coisa aqui que eu tava querendo. Olha a erva cidreira de... Essa aqui, erva cidreira. De capim, né? É. De capim santo.
Mas tem mais algum outro chá, não? Hortelã, essas coisas? Hortelã, sabe? Eu plantei na horta até acabou. É? É só mais pra lá mesmo. A senhora não é muito de ter o chá, então, né? A senhora não, gosta mais das plantas. Eu tenho mais o chá, mas eu vou ter que plantar sim, pra ter mudinha. É bom ter, né, essas coisas. Até no restaurante, a senhora podia servir um chazinho lá, né? Sim. Gente, quanta planta, tudo diferente. E o povo vem pegar muda aqui pra senhora ou não? Às vezes eles vêm. Lá no restaurante tem mais ainda. No restaurante tem mais. Tem. Olha os pés de couve. Essa couve aí é pro restaurante, então? É, essa couve aí eu quero deixar sempre, agora pra não ter couve pro restaurante. A senhora tem uns pés de banana, mamão ali? Tem. Gente, quanta... Olha que linda essa. Parece que tem uma luz dentro dela, né? Essas uma que eu plantar, essa aqui eu acho linda também, essa, olha. Olha só, bonitinha. Esse aí, será que é begônia mesmo? É begônia. Begônia, né? Begoninha. Begoninha. Eu fico até perdido de tanta planta que essa tem aqui. Essa aqui eu comprei, ó, deixa eu ver que linda também. Também é bonita, é. Muito bonita. Mas aí comigo ninguém pode. Essa daqui também não sei o nome dessa. Essa aqui eu também não sei. Parece uma samambaia, não sei essa se é. Essa aqui é muito bonitinha, deixa eu ver que belezinha é essa. O povo traz de presente pra senhora também, às muda vezes, aqui. Traz, sim. Aquela sabe que... herança da minha mãe ainda, ó. Aquela... É? É. Mas ela tá curtinha, tá não dá? Tá curtinha porque ela tá novinha. Essa aqui já tá mais velha. Aqui, ó. Ah, a senhora tirou muda. É, que ela nasceu, na verdade. Sei. Aí eu... Ah, nasceu lá sozinho? Nasceu no pé da laranjeira ali. E aí a senhora trouxe pra cá? Essa aqui é a barriga de sapo, que a senhora fala. Barriga de sapo. Ó, deixa eu ver que não tá bonito. Eu não conheci esse nome, não, barriga de sapo. Então. É mesmo, por debaixo do sapo, né? Tem esse desenho. Essa aqui também sei. Não, mas isso aqui é uma samambaia, não é? Eu acho que é, né? Ela tá meio judiada. Ela tá judiada, é. Judiada, tem que passar ela no... Mas ela é tortinha assim mesmo? É tortinha assim mesmo, enrugada mesmo. Só que ela tá bem judiada. Tem que passar ela no outro vaso. Sim. Agora eu perguntei pra senhora se vocês criavam peixe aqui, né? Então, tem peixe aqui, mas é mais é pro vaso mesmo. É a tilápia que a senhora... Tilápia. É. É. Aí vocês compram e deixam aqui antes põe no de poço e põe aqui também. Ah, porque tem um pesqueiro aqui. É. Gente do céu, quanta coisa. Depois, se o senhor quiser descer lá agora. Não, nós vamos lá depois agora. Depois nós sobe no chalé. Depois vamos nós sobe. Então. É, vamos primeiro onde a senhora achar que é melhor. É, vamos ali no pesqueiro depois. Vamos no pesqueiro, vamos mostrar o pesqueiro. Fechar a cozinha aqui. Nossa, bati a cabeça. Bateu. Bati no vaso ali. Chegou, o menino bateu. É que eu fico olhando pra câmera, né? É tudo canto tem flor lá, gente. Então, tudo canto. Todo canto tem. Essa daqui parece um pé de berinjela, deixa eu ver. Ah, essa aqui é uma flor? É, vai abrir. Uma flor roxa, será? Isso, uma flor roxa. Ali abriu, essa já caiu. Ah, mas não tem ela pra gente ver, né? Não tem. A senhora sabe o nome dela? Eu não sei o nome dela. A minha amiga mandou semente pra mim lá de Santos. Ah, a senhora plantou de semente. Chegou pelo correio. Vamos lá, então. Eu tô vendo que tem um pé de maracujá ali, é isso? Sim, é. É do roxinho, não é? Não, daquele grandão. É do grandão. Grandão. Aquele roxinho, a senhora lembra? Lembro. Não acha mais, não será? Não acha mais. Fica aí, Mel. Eles vão ter que ficar, né? É, a Mel tá de boa disposição. E mas esse aqui ficou pra fora, ó. Esse fica, tem problema. Esse pode ficar? Esse fica, vai no chalé com nós. Por quê? Porque ela é mais esperta? É, ele, a Mel, vai, já tá acostumada, né? Então nós vamos no pesqueiro agora. Vamos. Nós estamos entrando para a porta dos fundos, gente. Aqui, o restaurante está lá na frente. Aí, ó, condó de bode que eu plantei. Deixa eu ver. E, nossa, e isso aqui a senhora cuida também? Cuido. Todas essas plantas? Cuido. Deus do céu. Ali bastante antúrio, lá, deixa eu ver. É muita coisa. Olha lá, coisa linda. Filma lá. Que lindo. Antúrio, caiu uma árvore aí, que estou vendo para a panela. E ali atrás passa uma aguinha, que é a aguinha da... Do... Mais antúrio, que bonito, né? É. Eu sei que coisa linda. A senhora tem orgulho das Nossa. Plantas, né? Sim. Esse arranjo eu fiz, agora estou fazendo perto daqui também. Aqui, ó. Sabe se eu ver que coisa linda, olha. Como que se chama isso aqui? Jiboia? Jiboia. Sabe se eu ver? Jiboia. Ela mesmo vai subindo, vai grudando. Tem uma jiboia ali, que é a mangueira também, né? É a cobra. Verdade. Gente, olha que ali, ó, quantidade ali, de flor. Eu já vou filmar, já vou. Ali, ó. Isso aqui é a entrada do banheiro. É, dos homens. Dos homens. Olha pra você ver, ó, comigo ninguém pode, que lindo. Tá muito bonita. Então, ó, essa comigo ninguém pode, a senhora sabe que é usada pra proteção, né?
A senhora nem pensa nisso? Eu nem penso, eu acho bonito. É por boniteza, né? Mais por boniteza, eu não penso muito nessa coisa. Bom, aqui é o salão do restaurante, depois nós volta aí. Sim. Nós vamos lá no lago? É, meu esposo pediu, manda ele lá no lago pra filmar, vocês vão mandar. Vamos lá, tem que ir mesmo. Tá cheio de mato aqui, se cuidar, não dá tempo. Gente, mas isso também a senhora cuida? É, tudo eu plantei. Mas tá bonito, eu gosto quando as plantas ficam meio à vontade assim. É tudo bagunçado, né? Ah, mas é bonito bagunçado, porque na natureza... Ah, pode deixar. Cuidado. Eu acho que eu não vou cair, não. Olha. É liso quando chove. Não, eu sou muito cuidadoso. Aí. Essa daqui também é que eu gosto, Chico. Olha, é, né? Aqui, a bananinha de jardim. Bananinha de jardim, você chama? Olha que coisa linda. É bonita essa mesmo, é, né? É, parece um passarinho, né? Parece. Ela tem um nome que eu não tô lembrado qual é. Olha quanto, tá sendo cair aqui. Olha. Muitas, né? Olha que coisa linda. É muito linda. Peraí, fica aí, segura. Isso, ficou bonito. Aí mesmo, a senhora tá bonita. Tá muito lindo. Muito bonito. Com a sua mão atrás ficou bonito mesmo. Aí o povo desce aqui e vem pescar. Desce aqui e vem pescar. Aí essa flor, tudo eu plantei, Chico, olha. Que gostoso. Plantei essa daqui antiga também, da minha mãe. Essa aqui é louro, né, que eles falam? Não, espirradeira. Ah, espirradeira, é verdade, espirradeira. É. Plantei dois pés, olha pra você ver. Tem do branco também, não tem? Tem do branco, o branco eu plantei ainda no... Aí esse aqui eu conheço por piri. Piri? É. Ah, esse é o piri. Mas tem outro nome também, não esqueci o nome dele agora. Não é papiro? Papiro. É esse? É esse mesmo. Papiro. Então tem esse daí. Gente, que bonito aqui, que gostoso, né? É. Muito bom. Depois eu volto aqui pra filmar de novo. Ah, sim. Aí, ó, tem esse aqui, eu plantei, ó, que bonito. É. E aqui, olha, tem água aqui atrás que tem corre. Tem água aqui atrás. Esse barulhinho delicioso da água. Isso. Aí, ó, a dália, aqui, aí, ó. A dália. Que é esse negócio que tá comigo? Esse aí é do mato, né? Do mato. É cipó, né? É, tem que tirar. Olha aqui. A senhora lenhava no mato às vezes, não? Lenhava. E aí amarrava com cipó? Sim. Aí, ó, tudo aqui eu plantei, ó, jardim. Ô, dona Anice, isso aqui a senhora conhece essa planta? Não. Não conhece? Não. Isso é chá. Pariparoba, é. É chá pra pulmão, é chá pra digestão. Não, é bom isso aí. Não sabia, e não é amargo. Olha. E se a senhora tiver coragem, pode comer também. Aí, olha. Ah, o que é esse jasmim? É jasmim. Eu que plantei, branquinho. Ele tem cheiro, né? Tem um cheirinho engraçado. É gostoso mesmo. Aí, jasminzinho. Eu plantei isso daqui. Aí nasceu um pé de cerejeira aqui, Chico. Vou deixar. Isso é a cerejeira? É. É aquela que compra em Campo Jordão, muda? Aquela uma aqui que tem lá na pousada da Liliane. Que tem lá também, é, né? Aí esse pozinho eu plantei, eu acho. Que... Então, essa flor é muito linda, ela é do mato, né? Ela do dá mato, sozinha aí, né? É, eu plantei, mas ela dá sozinha. Ah, a senhora plantou? Uhum. Mas a senhora plantou isso aí de semente? Não, é muda, né? É muda? É muda. Mas a senhora catou em algum lugar? Eu cato aqui em algum lugar. Tá certo. Bem gostoso aqui. Eu vou filmar isso aqui também, que isso aqui nós está na época da quaresma, né? Isso. Essa aí é a quaresmeira. E a senhora não serve... Eu tô vendo que tem uns inhame de porco ali embaixo. A senhora serve inhame no seu restaurante também, não? Não. Não costuma comer não, isso aí? Não. Vocês não comiam inhame antigamente? Mas comia, mas o inhame... não esse daí. Não, não esse, é. Comia. O inhame Japão, né? Sim, é. Comia sim. Comia. Mas hoje a senhora não come mais? Come. Às vezes meu esposo compra, eu faço. Mas no restaurante a senhora não serve? Não. Mas mandioca a senhora faz? Mandioca eu faço. Fritinha? Fritinha. É. Nossa, ô dona Eunice, isso aqui dá um trabalhão cuidar, viu? Dá. Agora, pra roçar, não é a senhora que roça? Não, meu esposo. Ele mas que roça. Aqui eu que capino tudo, agora tem que capinar de novo. Como capina? Aí na beira seca, eu tiro tudo esse mato. Mas a senhora tira com a enxada? Com a enxada. Ah, é? Agora vou ter que vir de novo, ver como é que tá. É, agora essa época plantei precisa. Plantei rosa, né? Lá pra ver, plantei rosinho lá no meio. Lá. Tá bonito. Então tá bom. Vamos lá no restaurante mostrar então? Vamos.
Vamos lá ver o restaurante agora. Vamos subir lá no chalé, né? Sorvete lá. Não, vamos no restaurante primeiro? Vamos. Só pra dar uma passada, depois eu vejo ele com movimento. Tá bom, vamos lá, depois eu vou lá. Depois nós vamos no chalé, termina no chalé. Nossa, ficou bonita essas pedras, agora que eu vi. Já tava aí a pedra? Já era do lugar, né? Olha lá, tu vê a jangada, que linda, olha lá, tu vê a cor de laranja. Jangada? Ali, ó. Ah, essa aqui? Olha lá, que bonita. Nossa, que linda mesmo. Olha a cor da broca. A senhora chama de jangada, é isso? É, fala hibisco, eu falo jangada. É, hibisco, eu chamaria de hibisco também. E a senhora chama jangada. Ali tem outra, aquela proa lá, mas olha que bonita ali no meio, ali, ó. Escuta, essa aqui, como que a senhora chama essa roxinha? Salva do México. Salva do México, é. Essa aí. Olha que bonito de novo ali, né? Ah, essa aqui a gente já viu, né? É. Então vamos lá pro restaurante. Vamos lá no restaurante. Nossa, aqui cresce muito massa. Não, nessa época cresce muito mesmo. Nossa, mação. Aqui também vai crescer uma árvore aqui, ó, que eu plantei. Lá, isso aqui que árvore será? Ah, eu não sei, eu peguei lá na atividade da serra, da florzinha branca. Ah, dá aquela florzinha branca? É, não sei. É bonitinha ela. Bonitinha. Mas é de enfeite, né? É, de jardim. É de jardim. Ai. É bonita mesmo. Só não sabe o nome. Eu não sei o nome. Essa aqui também não lembro se eu plantei, sei que tá aqui. Não sei o que é isso aqui. Se eu plantei. É, eu também não sei o que é isso aqui. Não sei se é alguma árvore. É que a gente vai enfiando coisa aí e não lembra mais, né? Agora não lembro mais. Só tem umas plantas diferentes aqui mesmo. Aí, um desantouro, olha, você vê que bonito, né? É, isso aqui ficou muito bonito, esse arranjo, arranjo aqui. Né? Porque tá bem natural, né? Tá. Meu esposo corta, ele cortou. Ô, dona Eunice, fala uma coisa pra mim. Tá chovendo mais que antigamente ou menos ou a mesma coisa? Ah, tá chovendo mais agora, né? Agora tá chovendo mais que antigamente. Muito? Nossa. Muito mesmo, tá chovendo mais. Mas as águas, o povo fala que tá diminuindo. Ah, mas agora acho que tá aumentando. Agora aumentou de então, novo. Então essa daqui também é muito linda, Chico. Quando eu viajei lá pra Ilhéus, eu trouxe no avião. A senhora foi pra Bahia? Fui. O que a senhora foi fazer lá? Passear. Passear em Ilhéus? Fui em Ilhéus e Porto Seguro. Porto Seguro. Aí eu achei bonito, passei lá no... Mas vende isso lá? Não, na rua lá, onde tem um monte de... Era um, como é, um borracheiro lá, eu passei lá e peguei. Pedi muda, ele deu. Ele deu. Mas escuta, como que a senhora trouxe isso no avião? Trouxe no avião. Que jeito? Dentro de uma sacola? Dentro de uma sacola. Ah, porque aí as folhas apertam um pouco, né? Nós viram, não fizeram conta. Não fizeram conta. Não. Não, acho que não tem problema mesmo. Olha, você vê que bonito filmar aqui. Olha também. Que lindo, bicho. A senhora não sabe o nome dessa planta? Também não sei. Achei muito lindo, olha. É. Ela, olha aqui pra você ver como ela vem se lastrando. Ela vai andando. Tem que marcar. Tem algum que chama de pomeia. Essa daqui também eu achei linda. Glória da manhã. Tirar da pousada da minha filha, achei muito linda essa. Vai pra você ver. As suas filhas não ficam com ciúme das plantas? Ah, porque a senhora gosta muito das plantas. É, fica. Fica, não fica? Pranto, eles. O senhor quer vir aqui ou quer? Vamos entrar por aqui. É. Olha que salão gostoso aqui, né? Com essa vista. É muito bom aqui. Essa aqui é linda também. Vai pra ver. A senhora quer mostrar as plantas, eu quero mostrar o salão. Pode mostrar. Quantas pessoas que cabem aqui? Umas 100 pessoas? Ah, até mais. Até mais, né? Até mais. E aí, às vezes a senhora não tem que repor a comida, assim, que falta, não? Tem. Tem, que a senhora viu que vai faltar. É, a gente corre fazer mais, né? Corre fazer mais. Sim. Nossa, mas olha, ficou muito legal esse espaço, porque ele é praticamente, ó, dentro da rua, não tem muro, não tem cerca, eu acho gostoso isso. Isso, é verdade. E o povo acha lugar para estacionar aí, quando vem aqui? Acha, estaciona aqui. Aí, quando a gente vem bastante, fica no outro lado também. Então, e como que acha esse lugar? Vamos falar assim agora. Pensando que eu sou uma pessoa de fora, como que eu vou chegar aqui? A senhora que fala, então. É, aí a minha filha fala na localização na internet, né? No celular.
Então tem que entrar em contato pelo celular para descobrir onde que é. É, que não dá para a pessoa vir sozinha, não tem placa, não tem nada. Tem placa. Então, agora tem. Mas fala da onde que está essa placa para o povo saber. Lá no asfalto. No asfalto. E como que chama? Que rodovia que é aquela lá? Como que chama? Você não sabe? A rodovia eu acho que é Júlio da Silva, né? Júlio da Silva. Mas o nome do restaurante como que é? Restaurante Pesqueiro Água Azul. Pesqueiro Água Azul. Se botar na internet, acha? Acha. Ah, então tá. Então eu acho que aí é mais fácil. Então. Mais fácil. É. Aí tem o jeito de chegar. Sim. Aqui, né? Escuta, eu tô vendo um monte de muda ali, um viveiro, não é, é seu? É, é meu. Só fica meio cheio de mato. Mas é onde meu. Que é aquilo? Entra lá onde tem cachorro. Ah, né? Entra lá, olha aquele cachorro ali, eu que era casa de sua mãe. Eu vou limpar ele lá, tem bastante muda lá ainda. Sabe por que a senhora, eu tô pensando que a senhora devia vender muda? Então, mas é já que falaram não tem isso? Tempo já. Eu que pedi pra Deus que desse um restaurante pra mim e uma floricultura. Ah. Mas é que agora ainda não tá. Não, mas a senhora pega assim 10 vasinhos que tá bonito e deixa aqui, fala. Tá, eu deixo ali mesmo um pouco ali. Ah, também. Ali já fica já pra vender. Já. Ah, e se a pessoa quiser comprar, a senhora sim, vende. Vendo. Ah, mas então já tá funcionando. Já. Aqui, ó, se a pessoa gostar desse Anturi, a senhora vende? Vendo. Ah, a senhora é comerciante mesmo. Uhum. Só não tem apego no, nas plantas, não, né? Não. Então tá bom. Vamos na pousada lá em cima, vamos, então? Pegar a chave lá, vamos lá. Tem que pegar a chave lá dentro? Tem. Então tá, enquanto a senhora vai pegar a chave, eu vou fazer umas cenas aqui. Esse celular. Quiosquinho é bonitinho. É bonitinho carinho. O quiosque, é. É aqui dentro que fica? A chave? Não, lá em casa. Ah, lá em casa. Tá bom, então eu espero a senhora sim. Aqui, tá bom? Tá bom. Ah, tudo igual então? É. São dois ou três? São dois. Dois. Nós vamos ver o seu chalé agora. Isso. E depois vai ver o da filha também? Aqui? O chalé Fênix. Ah, pode. Sei lá, pode ver também. O seu é esse, água azul, não? É, entra aqui. Entra aqui nessa, isso. Essa plaquinha aqui. É. Ô, dona Nisso, uma coisa que eu prezo muito quando eu vou nos lugares é o silêncio. É. Aqui é silencioso? É. É. Que gostoso. Não tem nenhum que vem fazer barulho aqui, não? Não, né? Então, a pessoa subir a pé aqui já é uma academia, não. Né? A senhora já tá começando a ficar ofegante. Nossa. Aí. Ele tem o quarto e o banheiro só? Sim. Não tem cozinha, nada? Não, tem uma pinha, sim. Tem uma pia? Tem. Uma pia para cortar as coisas? É. Não, a pinha é mais fazer um lanche. Ah, fazer lanche. Olha aqui que bonitinho. Mas tem um forninho, um micro-ondas, alguma tem, coisa? Tem. É, a vista aqui é bonita, né? É, olha lá, Denise. Esse aqui é aquele. Esse aqui é aquele. Citronela. Citronela para espantar. Pernilongo. Pernilongo. Nós vamos nesse no ou no outro? Outro? Vamos no outro. Vou tirar o sapato, né? Porque já tá limpinho esperando, é né? Vamos tirar o sapato. É na rede, como pediu. Rede? É, na varanda. Nossa, é grande, né? O chalé. É grande. É bem grandão. Aqui é a cozinha. Você aí é aqui que tem a cozinha. Pode acender, pode acender. Aí. Olha, tem. Mas por que vocês fizeram. Ah, vocês fizeram o lavatório, né? Não, é uma piazinha aqui, que é o banheiro. Tipo um. Aí. É. Banheiro. Foi na rede que tirar a foto. Vamos ver a vista aqui. Aí. Aqui desse lado tem uma vista bonita, hein? É a pé do baú. Dá pra, ah, dá pra ver a pé do baú, gente. Ah, dá. Olha. Dá pra ver a pé do baú.
Só vai pôr a rede agora, porque eles pediram? É, a Tony pediu pôr na rede, só pular. Aí. A mãe lá no restaurante, coronel. Ah, é o cachorrinho? É. Agora já vai chegar aqui. E aqui do lado é um vizinho, não? É um vizinho, veio de São Paulo. Vocês venderam pra ele ou é? Não, é outra pessoa que vendeu. Outra pessoa. Aí pra ver a visão aqui é muito linda. É legal. Mas tá enchendo de casa aqui também, não tá? Tá, tá sim. Tá enchendo de casa. Bem cheio de casa. Aí. Então, mas deu trabalho, o Chico, pra apanhar essa madeira aqui mesmo. Pensa não, bem. Com certeza. Olha. Isso. A madeira ficou lá embaixo, a gente não como trazer aqui em cima. Que madeira que é essa? Nem lembro, meu esposo que comprou o livro. Não parece eucalipto, não. Comprou uma carreta. Comprou uma carreta? É. Aí deu trabalho pra trazer aqui o meu jeito que ajeitou. Então, dona Eunice, acho que nós já mostramos tudo aqui, né? Que a senhora queria mostrar? Já. Não tá faltando nada? Não, só faltou o restaurante. Amanhã, hoje mais não, tarde. Hoje a gente vem mais tarde. Almoçar. Na hora que tiver com gente aí, a gente filma e mostra o movimento aí, sim, né? Então, espero que vá pro mundo as informações aí e atrai bastante gente interessada. Se Deus quiser. Então tá bom. Obrigado pela Imagina, entrevista. Eu que agradeço. E até a hora do almoço. Sim. Falou. Tá bom, falou. Opa, tudo bom? Você que é o cozinheiro aí? Cozinheiro. É? Posso cumprimentar você? Pode. Como você chama? Moisés. Moisés, hoje eu vou experimentar a sua comida e é da sua sogra também, né? Isso, é. Legal. Ele é cozinheiro durante o final de semana e meio de semana ele é marceneiro. Marceneiro? Do acampamento do NR. Mas assim que é bom, multiuso, né? É. Beleza. Tem alguma coisa especial hoje da comida ou não? Tem costelinha de porco, tem tilápia frita, frango. Legal. Tem abobrinha carnuída. Nós somos os primeiros que vai comer, não? Já não, tem o pessoal, já tem o pessoal que almoçou e tem o pessoal que tá almoçando aí com casa. Legal, nós vamos experimentar. Depois você vai ver no vídeo se eu gostei ou não. Tá bom. Legal. Falou, Moisés. Ó. Isso, eu quero filmar vocês primeiro. Ah, tem salada também. Nossa, tem uma fartura aqui, né? Que diversidade. Tem arroz integral hoje, mãe? Fez? Não. Fez? Ela faz? Ela faz sempre? Sempre. Ela gosta. Ah, o Lio já vai direto no... Chico. Você come verde também, Lio? Não, caipira é o arroz e o feijão com verde. Ah, não falei. Mas você não é um caipira moderno, conectado? Não, eu sou caipira da roça, né? O seu prato, então, o mais verde que tem é a couve e a cebolinha, né? É. Ó, o prato da Denise tá bonito, hein? Salada depois. Ah, você come duas rodadas. Isso. Saladinha. Ah, ele come um chuchuzinho também. Ó. Não é tão terrível assim. Ah, bonita. Quer esse amendoim? Amendoim. Eu gosto de comer salada, Chico, você comeu? Já, amendoim, gergelim, castanha do Pará, nozes, eu invento. Nossa, essa é a hora boa de vir comer aqui, né? Tá fresquinho. Tem queijo ralado hoje? Nossa, é fartura mesmo de coisa, né? Olha lá, a cara de feliz dele. Essa farofa, que maravilhosa. É, vai ser complicado comer aqui porque tem muitas opções. Então, eu tenho que ir devagar. Então, agora... Quem filma eu rapidinho? Só fazer a cena, depois na hora eu comento. É, ele não pode filmar eu? Tá, dura aí, sai. Então vai. Vai lá, agora já foi. Legal. Aqui, Chico. Tô perdido. Ó, o que eu vou pegar primeiro, viu? Linguiça caseira. Ó, não vai dar pra experimentar tudo, porque tem muita coisa, gente. Não tem como. Arroz integral, Chico, vai querer, não? É, não vou pegar integral, então. Então, você vê como eu tô perdido aqui? Qual que é a carne de porco? Essa? É
costelinha, né? É, porco. Vou pegar uma costelinha. O peixe, você gosta, Chico? Ele tem posta de filé. Eu não consigo comer duas carnes no meu almoço. Ali, ó, mas é uma posta maravilhosa essa. É muita coisa. Que peixe que é esse aqui, você sabe? É tilápia. Tilápia, né? Muito saborosa. Vamos pegar a farofa. Essa farofa é muito boa. E uma saladinha também. Você não quer pegar separado salada ou você põe junto? Não, eu como sim. Ó, agora tem que ver se eu aguento comer isso, né? O que é? Cebolinha? É, cebolinha e pimenta biquinho, eu acho. Ah, pimenta biquinho. Legal. Bom, vamos lá pra mesa. Miguel, chega aqui. O Miguel é neto da dona... Sobrinho da dona Eunice. Ele apareceu aqui, ele assiste nossos vídeos. Ele tem 8 anos, gente. Eu vou mostrar a carinha dele daqui a pouco. Aí eu botei a câmera na mão dele. Pra dizer que eu gostei muito dessa comida. O Moisés e a dona Eunice estão de parabéns. Uma comida simples. Não é muito temperada. Eu adoro isso. Pouquinho sal. E muita variedade, gente. Muito gostoso. Olha o lugar que nós estamos aqui, ó. Só veja o lugar, que beleza. Esse lugar cheio de natureza. Então, vocês vindo para Santo Antônio do Pinhal. Aqui é Santo Antônio? É. Eu nunca sei se eu estou em Minas ou em São Paulo. Santo Antônio do Pinhal. Vocês procurem o restaurante. Pesqueiro Água Azul. Pesqueiro Água Azul. Eu não pesquei, mas estou comendo. Ô Miguel, vou mostrar sua cara aí, junto com o seu primo. Ah, tá. Olha lá, fica os dois aí. Obrigado, viu? Vão aparecer no final do vídeo. Valeu. Bom apetite aí, gente. E obrigado por me convidar pra vir aqui, né? Uhum. Foi através dos seis aí, né? Beleza. Thank you.